E aí, galera, estamos aqui. Eu nem comecei a gravar ainda o vídeo. Meu primo vai gravar aqui. O nome dele é Davi Jogos. Não, o nome dele é Davi, mas o nome dele do canal dele é Davi Jogos. Fala os meus 317 inscritos favoritos. Oi! Eu dei pausa na minha gravação dele, pra não escutar a voz dela. E hoje a nossa meta é bater 100 de 99. Se é capaz, nós bate mais, né? Olha a minha técnica. Se ele morrer aqui, não saber. E também ela vai passar dicas, né, Dê? É. Uma dica que é comum que todo jogador de 99 noites Que é pro. tem que fazer, tem que saber. Eu consegui bugar a câmera dele, do BT. Agora tá brilhando. Ó, gente, é uma técnica simples. Eu tô precisando de uma lança pra isso. Ó, se eu vou ficar assim, não vou matar um lobo assim, tá vendo? Porque a lança... Você precisa ativar a trava. É esse aqui, ó, que tá no canto da tela. Ai! No cantinho, morrer, embaixo do botão de pulo. É. Na diagonal, né, Deus? É. Você tem carvão? Não. Procura carvão e bota na fogueira. Calma. Que beleza, né, Dena? Olha. E nós nem fez um mapa ainda, né? Achei o carvão. Que beleza também, né, Dena? Olha. Olha. Entrada do vulcão. Do lado do bagulho. Ah, eu chamei a atenção de escorpião. Não gostei. Tem mais um escorpião aqui. Tem mais um escorpião aqui. Só pra fugir. Abastecer ela. Tô com maior sono, galera. Dormiu hoje não? Queria dormir até tarde, mas eu tive que acordar cedo por causa da minha explicadora. Eita, quase abastecendo, Dani, chega. Não. Não, Dani, não faz isso. Tem baú aí? Tem, só que só libera no modo, quando ativar o modo difícil. Espera que eu fazer um mapa aqui. Agora isso é bom do cara. Aí, ó. Não é? Meu Deus. Sério, porque eu tô gravando ele negócio, né? Mostrar o próprio rosto dele. Isso não pode no YouTube. Eu já mostrei meu rosto, mas ninguém viu ninguém viu o vídeo. Ainda bem, eu deletei o vídeo. Por causa que eu mostrasse meu rosto, o meu canal ia ser Como é que fala? Desmonetizado. Desmonetizado, é desmonetizado, eu acho. Dani, mas... Ai, lobo! Oxe, spawnou um lobo aqui. Eu vou ativar o modo difícil pra mim. Bora. Eu também, pera aí, Dani, eu só tô com medo aqui que tem um lobo. 384 lobos agora atrás de mim, mas tá de boa. O que tiver aqui. Eu ativei. Mas só dois. Os dois que tá ativado, tá vendo aqui? O teu não tá ativado pra mim. Eu sei, mas ativei. Dani, como é que ativa? Vai lá embaixo, na porta. Dani, dá comida. Dani, comida. Eu não tenho. Então, pelo amor de Deus, eu vou morrer. Cara, vai logo. Como é que ativa o botão, cara? Gente, mas de que você... Ah, não. Ah, não. Rush XZ. Toma aí, ó. Não. Vivo muito. Pegar uma comida aí, ó. Aí, ó. Corre pra fogueira, que lá tem comida. Não, mentira que tu comeu todas as comidas. Comeu? Como é que ativa o modo difícil? Cara, tu é muito burro. É do outro lado.
Tu bugou o jogo. Não. Tu bugou o jogo. A gente deveria ter ativado ao mesmo tempo. Eu fiquei que voando. Meu Deus! Matou, coitado. Oi. Gente, Ai, comida. gente, não vai reiniciar aqui porque não vai ter como. Vai ter que começar tudo de novo. Não, a gente pode se matar. Então, Se mata aí que eu vou te reviver. Peraí, só deixa eu comer primeiro. eu tô com um negócio, tá? Tá. E por que tem negócio de carro aqui? Mais liberdade, flexibilidade, Então, acessibilidade e funcionamento. dá pausa, tá bem. Né? É. Não, que o cara é errado. É rush, Dani. Tu vai entender o que é rush. Olha, Roxo é rápido. olha, olha, Dani. Ah, Não, calma. Eu sei. Não, calma. Isso é a primeira fase ainda, Dani. Olha. Agora que começa o pouco, Dani. Olha ali, Dani. aí ó, use bem. Olha lá como é que começa já. Eu até esqueci que nós tá gravando. Ô, pegou meu pneu. Lá ele. Eu acho que é dele, tu bugou. Não. Gente, plano mensagem do jogo. Gente, eu acho que vocês não estavam me escutando por causa que o tamanho da É que tem um cara tocando piano na televisão e não acaba, sabe? Aí tem um crush. Olha isso dele. Agora acabou. E finalmente dele já bota aí carro para abastecer Vou colocar outro. Eu já achei eu já achei o laboratório. Eu já lavei o meu carro, rebolei o chão. Já tá tudo preparado. Eu sei porque ainda tem um robô desse. Morri, né? Oi. Eu tô no laboratório. Eu já lavei o meu carro. Morreu? Não. Já tá tudo preparado. Mano, Bom, já viu? ele me ajuda agora, senão eu vou morrer. Tem um cara de maçã correndo atrás de mim. O cara vai me dar logo uma maçã na cabeça. Eu vou morrer. Deus Quem, vai morrer. quem vai ganhar? Eu vou torcer pro marrom. Amarelo. Eu fico verde, sempre verde. Ele me ajuda que eu tô preso numa gaiola aqui. Não, eu tô preso no laboratório. Não, já sei, já. Vai, amarelo. Ganha, amarelo. Dele, você fez o mapa que eu te verde dele. Tá travando. Tá Tá tra... travando dele. Não é travando, tá lagando. Tá moscando. Ele, rapaz, esquece a fogueira. Esquece o bioma da gata. Gente, calma, gente. É um animal de estimação. Pedro 99. Quê? Tudo enquanto eu esqueci que a nossa com revólver. Cara, tu é muito burro. Eu tava usando uma só. O verde ganhou! Não, o amarelo vai ganhar. Brincadeira. Quem vai passar? O amarelo vai passar. O amarelo vai passar de fase. Tá, mas o verde já passou. Cadê a O fogueira? amarelo passou de fase. Cadê a fogueira agora? Você apagou. Olha que eu te falei pra tu ir lá ainda. Eu não sei pra onde eu tô indo. Eu tô indo. Achei! O vermelho morreu! Coitado do vermelho. Gente, nunca utilize o recipiente com combustível quando você tiver um, tá? Sempre utilize ele depois. Eu vou torcer de inauguro verde. Eu vou torcer pro amarelo. Meu foco vai ficar no verde. Dini,
Cavum! Eu perguntei. É tudo é nada. Coloca aí. Não tenho nem mais brinquedo, só de graça. O azul vai passar, Dani. Não. Amarelo, vai, amarelo. Vai, verdinho. Gastei uma munição à toa. Caixa. O azul passou. Vai, a gente tá acabando o tempo. Parabéns, azul. É Natal. É tudo ou sorte. É tudo ou sorte. O amarelo vai passar. Não, mentira. O amarelo passou. Vai, verde. Dani. Azul, amarelo e verde chegando em terceiro. Vai, verde. Não, verde. Caramba. Não, você tá... Olha que ficou juntinho dele. Ó, passa esse rifle agora que eu tô mandando. Não. E o branco vai ficar, Dani. O branco vai ser eliminado. O branco tá e fica. Ih, branco. E Eliminado. Ai, eu acabei no laboratório sem querer. eliminado. Meu Deus, 32 cliques tem que bater em todo mundo morreu. E é só 7. Eu tô com o lobo alfa aqui, Dani, correndo atrás de mim. Eu bem preciso da sua ajuda, Dani. Pensa não. Ah, agora tem 3 dele. Não, Dani, tem 2. Pensa não. Dani, me ajuda, Tu não cara. precisa de ajuda. Não. Foge. Eu tô abrindo meu mauzinho da beleza aqui. Eu vou quitar. Matei todo. Cara, tudo precisa de ajuda. Então você tá me chamando de bom. Tá me chamando de bom, então. Tudo tu precisa de ajuda, meu Deus. É porque eu me arrisco mais do que tu. Ninguém passou ainda, né? O marrom vai passar. Eu peguei um rifle também. Ai, tô com fome. Vai morrer de fome. Jura? Eu comi carne crua, diferente de tudo. Eu tô com pouca vida. Eu também tô com Que eu, pouca vida. que eu comer, eu vou morrer, burro. Eu também. Eu também. Esse negócio de meter já tá chato. Não, verde, Vai, amarelo. Não, amarelo. Não. Opa, o amarelo tem chance. O amarelo tem chance. Oi. Ele tá mesmo. Você pode trazer um pouquinho de comida? Não, não posso não. Cara, eu vou quitar, mano. Sério, você Eu não posso. Você não tá ajudando em nada. O amarelo tá voltando e o verde tá indo. Ih, Dani. Ele ainda tem Dani. É sorte ou é azar, Dani? Olha. É só. Amarelo passou, KK. Como? KKK. Eu vou morrer. O verde vai passar também. O verde vai passar. Vai, verde. Não. Vai, verde, não. Não. Vai, verde. Isso, verde. Não. Ha. Teve sorte. Agora tá torcendo pra quem? Eu continuo no meu foco. Eu vou torcer pro preto agora. Eu vou torcer pro preto. Mas se aquilo ali é preto. Mas... Dani. Oi. Eu morri de fome. É. Me pede coelho aí, ó, pra tu. Já era, Dani. Aí, ó. Vou começar com uma boca. Valeu. Ó, essa espelha é minha. Essa espelha é minha. Peraí. Ai. Estraguei a magia. Peraí, Dani. Não, me dá. É assim, ó. Você faz, Dani, ó. Peraí. Cadê o coelho? O coelho voou.
amarelo vai ser o primeiro de novo. Vai ser o primeiro, eba. Tu tem que matar o amarelo. Eu? É, você mesmo. Tem não. Denis, você pode fazer o seguinte, você pode caçar baú? Não. Vai ficar fazendo o que então, Denis? Caçando. Ah, só porque você tá gravando, você quer que... Denis, espera. Não, bora bugar o jogo de novo. Eu tô nem aí. Você espera aí. E o amarelo está voltando, Denis. Para de ser maluco, cara. O amarelo voltou e o preto tá indo. Quer chegar aqui, vai de Vasco. Oi. Tudo bem? Tchau. Não, calma aí. Eu vou chegar primeiro. Cheguei no... Aqui. Entrei, calma. Aqui, ó. Eu não consigo ativar. Aqui, ó. Noites até 0. Vamos morrer de novo. Quê? Vamos ter que morrer de novo. Não, eu acho que falta mais um. Falta mais uma noite. Então, eu vou ficar aqui. Me traz comida lá. Que eu ficar aqui atrás da porta. Preguiçoso. Traz comida. Vira a gente, velho. Que eu ficar aqui atrás da porta. Não, fica aqui, ó. Pra tu ficar melhor. Cadê? Assim tu não morre, não. Ó. Fica aqui, ó. Onde eu tava. Tá bom. Sim, ó. Bota aqui no cantinho. Mas e se eu vou subir aqui em cima? Não tem como não, ele sobe não. Ah, fica aqui então. Fica. Eu vou torcer pro... Não, eu já tô torcendo pro preto já, né? Dele, tá. Você vai dar o amarelo e o preto junto dele. E o amarelo vai ser eliminado. Não, isso. Valeu, amarelo. Você Não. O amarelo depois. Não, amarelo, não, amarelo, me ajuda aí, amarelo. Obrigada, amarelo. Amamelo. Olha o preto subindo. Amamelo. Amarelo. Amamelo. Amamelo. E o amarelo consigo também. E F rosa. Round 5. Coitado do verde. Esse amarelo consigo. Meu Deus, tudo de bloco dele. Meu Deus. Isso é tudo pro amarelo não passar. E o preto também. É. Ninguém deu um clique ainda. Aí foi. O azul. Vai, preto, faz as suas honras. Vai. Dá mais dano. Que você tem mais chance de você dar mais dano. Olha, o amarelo tá sendo um imprestável. Não tá fazendo nada. Não tá dando um clique. Meu Deus, todo mundo juntou ali. Vai todo mundo morrer, dele, olha. O marrom já era. O marrom tá de hack. O marrom tá de hack dele. Ah, o marrom tá de hack. Esse é fácil. Traz comida aí pra gente, velho. Vai morar aqui, ó. O preto, o amarelo e o roxo foi dele. Que só tem um bloco na frente. Não, eu duvido que nós vai passar ali. Tô trazendo comida. Quê? Tô trazendo comida. Tá torcendo contra o progresso. Põe aí, ó. Fica aí. Eu tô vendo que tem como agora. Tem que ser amanhã. Tá preocupado com o meu sucesso. Eu sei que tá menino tá comigo. Tô trazendo uma... Para de morder ele, Mel! O que tá acontecendo? Não, é o Luke tá mordendo ela que faz esse barulho. O Luke faz esse barulho. Olha a porta. Tem. O Ô, amarelo está... hack dele. Olha Tá não. aquilo ali. O amarelo tá de hack. às vezes buga. Ele já vai sair. Eu vou morrer de fome. Vai comer. Não, como o amarelo não saiu, ele bugou ali. O amarelo vai morrer. Não, mano. Agora o bagulho, não te vai comer. Ai. Eu não tinha visto. Ah, mano. Cadê o lobo? Eu dei tiro na boca dele, né?
Tu tem bandagem? Não, como é que ativa? Tem só amanhã. Tô tentando ativar. Empurra, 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 empurra. E vai lá pro... Vai lá... O amarelo saiu, não. Vai, amarelo. Agora é o amarelo preto. Ah, eu tinha. Vai, amarelo. Amarelo, tu tá de brincadeira. Tu foi pro marrom Aí. agora. Você tô... O cara só tomou um tiro na nuca. Vamos logo. Dele não tem como ativar, Tchau. não. Dele não tem como... Tchau. Tem como não. Esse evento bugou. Para. Ativa. Oh, como é que eles brincam, meu Deus, fofo. Olha como a bandagem com seu... Oh, Mel, tá me mordendo por quê, Mel? Vai logo. Dele? Ah, Mel não tem que ficar carinho. Deixa eu fazer carinho no útero. É por causa que elas são meta. Vai, tô te guiando. Os dois precisam ativar o modo hardcore. Foi água. Ah, não, não é possível, mano. Cara, tu é muito burro. A água não funciona. Funcionou. Ali, isso. Aí vai pra... Ali, ó. Celeiro. Tá por trás. Eu tô indo pra cá. Você chama. Mãe. Ali, isso. Ele vai me guiar, cara. Ali agora. Não. Come boi. Ali agora. Eu não vou abrir, não. Eu não vou abrir, não. Abre logo. Que foi, meu Deus? Abre, cara. Não, meu aí. Minha foto. Tadinha. Bem o kitnet, mas eu não vou usar. Não! Tchau. Eu lembro. Dei uma lança. Eu vou muito morrer aqui, né? Vou morrer. Vai pra lá. Cara, me deixa, cara. Me deixa. Eu vou quitar tudo, tu tá me estressando. Você não mata na machadada. Na lançada. Ele não vem, não. Cadê o bagulho? Tira pra aqui, ó. Que foi, Luke? Meu Deus. Não, volta. Sai. Sai. Eu falei, cadê? Sai. Pera também. Eu tô muito morto, né, Deus? Tá. Se eu for beber se eu passar Tchau. de 20 segundos, eu ganho a minha recompensa. Tchau. Vai logo, mano. Usa. Eu não tenho bandagem de graça. Conseguiu? Não. Se eu tivesse aí, ia matar uns 1 segundo. Tô ajudando. Davi, olha pra mim. Eu não tô com bandagem não, nessa brincadeira. Olha pra mim. Legal. Cadê? Não tô com bandagem não. Me deixou aqui solitário. Falei uma coisa aqui no meu vídeo que você não escutou. O que tu fala? Nada não. Eu vou ver esse vídeo, tá, rapaz? Eu vou ver. Eu tô com um saco velho ainda. Eu te sei já. Montar no meu do saco velho. Eu também. Olha esse negócio que deve ter baú. Uma bandagem. Tem 84 vultos atrás de mim. Lobos, meu Deus. Meu Deus.
Olha o Tá comerciante. fazendo no grupo. Eu falei, tá fazendo no grupo. Vantagem! O que tu falou? Nada não. Tu tem sorte que eu não... Não. Tu tem sorte que eu não consigo ver. Tem uma bola de futebol agora no campo. Tu tem sorte que eu não consigo ver, que eu tô sem chat. Eu só vou matar esse lobo aqui, vou trazer comida pra baixo. Minha comida, tá? Não é minha não, filho. Eu vou morrer no chão. Cara, eu acho que eu vou parar de jogar no final da noite. Pisa na carne, pisa na carne. Tchau. Pisa na carne, pisa na carne. Eu tô vou sair. com uma bandagem. Tá, Vou ó. passar no tempo. Aê! Vira. Eu vou ativar o modo hardcore. Não vai ativar, né? Você já ativou, não? É, tá de coelho dele, finalmente. Tá com bom, eu vou pegar minha pele de lobo. Eu vou pegar revólver, que aqui já tem. Eu vou pegar minha pele de lobo alfa. Pum! Eu vou pegar saco de gangue. Aí, de uma vez só, eu já fui direto pro saco de gangue. Tá um saco de toma. Não me dá saco de gangue. Lá ele. Ixi! Ué? Ih, coisa uma pele de lobo, peraí. Isso aí. Peraí, cara, coisa uma pele de lobo. Vai deixar de pior. Gente, não vai levar essa criançada, tá? Pode ouvir! Entra aqui também. Sério? Cadê? Eu tô acabando de abrir um baú de rubi aqui, né? Tô acabando de abrir um baúzinho de rubi. Que E vamos, motosserra. Ah, kunai, mano. Pior isso que podia vir. E aí, matou. Pode me dar? Não, obrigado. Ah, sou bom de kunai. E aí, que tem bom que eu sou bom de várias armas. Eu tô abrindo todos os baús, tá dentro? Eu tô indo ativar o modo hardcore. Dele, tem como. Não Tem. tá do bom, né? Toma. Eu vou ir. Dele, vem cá. Me ajuda. Vem, cara. É que vai começar o combate aqui dentro. Au! Vem. É só sair daí. Ah, morri! Dele morri! É que deu uma gema deu uma gema lá dentro, mas depois eu pego. Desisti. Eu tô com 96 kunai. O azul conseguiu, mas o amarelo Vai, vai. não. Isso aí é máfia. Isso aí é máfia. É máfia. Laranja por laranja. Mas é amarelo. Vai, amarelo. Amarelo foi. Eu tô com só um pouquinho de fome, vai embora, né? Jup, sorry. Ignore. Já ativou? A gente precisa estar no noite 0 pra ativar. Não. A gente precisa estar na noite 1 pra ativar isso. Cara. Vou começar de novo, tchau. Não, para. Vou sério. Tchau. Ai, tu louco que tá pra mim. Ah, eu tenho olé. Eu só vi você correndo aqui, cara. Não. Vou acabar esse vídeo aqui logo. Por quê? Então, gente, foi o meu vídeo. Espero que tenha gostado. Se você não gostou, se você gostou, falou. Ele ia falar, ele ia xingar. Eu vou terminar. O nome dele é Davi Jogos. Denunciem. Terminar esse vídeo aqui. Porque depois disso. Cara. E o nome dele é Denis José, né? Não, o meu canal, o nome principal, o nome que consegue achar meu canal é Matheus V6. O nome do canal do Denis é Matheus V6. Vai aparecer mais nome, vai aparecer mais Então, no gente, link. esse foi o vídeo. Espero que você gostasse. Se você não gostou, ou se você gostou. Não,
Falhou! Vou colocar a coisa que eu não tiro na câmera. Para de gravar. Dani, querendo parar de jogar também? Por quê? Olha o que apareceu, Dani. Fala os meus três. Olha o que eu vi. Por quê? Olha o que eu vi. Até agora. Olha. Olha. Eu tô com só um pouquinho de fome, vai embora. Eu bati o teu cabelo. Olha o que eu fiz. Olha o que eu fiz. Eu sei correndo. Tô me passando do lado. Olha isso, eu pulei aqui. Olha que vai. Mano, eu voei. Eu de hack do nada eu. Aquele bug, fum, voei, moleque. Olha aqui. Olha, mano, eu tô fazendo engraçado. Olha. Eu ia sair do jogo, tu veio ali em mim, ó. É o fogo. Olha. Olha aqui, tu vai ver. O barulho que tá do lado. Foi o meu vídeo, pelo que deu mensagem que você não postou. Tá aqui, mano. Mano, Eu vou postar esse vídeo no teu canal, vai todo mundo Cara. ver a sua cara. O quê? passa tudo. Passa tudo. Quero de cada baixo. Vou brincar. Tá? Vai, eu consigo voar. Quem quebra mais osso? Tu vai colocar que título? Eu e meu primo no 99 noites. Cara, tu tá com o vídeo ligado.